A paz do Senhor Jesus esteja com todos vocês. Que neste momento de oração, o Espírito Santo de Deus visite cada coração, cada lar, cada alma que aqui se conecta com fé, esperança e confiança no Altíssimo. Sejam todos bem-vindos a este espaço de oração, onde buscamos refúgio nas promessas do Senhor, renovando nossas forças e entregando a Ele todas as nossas aflições. Antes de começarmos esta oração poderosa baseada no Salmo 91, eu convido você a se inscrever em nosso canal. Ative o sininho para receber outras orações que edificarão a sua vida. Compartilhe este vídeo com seus familiares, amigos e com todos aqueles que estão passando por momentos difíceis, que enfrentam perseguições, invejas ou que precisam de proteção espiritual. Que esta oração seja uma corrente de luz e fé em meio às trevas. Vamos juntos espalhar a palavra de Deus e o seu amor. Senhor Deus Todo-Poderoso, Pai de amor, de misericórdia e justiça. Neste momento sagrado, nos colocamos diante de Ti com o coração aberto, com a alma rendida, reconhecendo que somente em Ti está a nossa proteção verdadeira. Nos abrigamos à sombra do Teu onipotente amor, certos de que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Pai Santo, hoje nos entregamos totalmente ao abrigo do Salmo 91. Que cada palavra deste salmo se torne escudo sobre a nossa vida, proteção contra toda língua maldosa, contra toda inveja disfarçada de amizade, contra toda obra lançada nas trevas, toda feitiçaria, bruxaria ou encantamento que tente nos atingir. Deus Altíssimo, a Tua palavra nos diz: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. E é aqui, Senhor, que queremos habitar. No Teu esconderijo seguro, longe dos olhos invejosos, das palavras de calúnia, das obras malignas tramadas no oculto. Nos refugia, Senhor, sob as Tuas asas, pois confiamos em Ti. Tu és o nosso refúgio e a nossa fortaleza, o nosso Deus em quem confiamos. Livra-nos, Senhor, do laço do passarinheiro, de toda armadilha oculta, de toda mentira que foi levantada contra nós, de todo plano maligno preparado nas sombras. Que o Senhor desfaça, neste momento, toda palavra maldita, todo desejo do inimigo, toda seta inflamável da fofoca, da falsidade e da traição. Coloca, ó Deus, um muro de fogo ao nosso redor. Que os Teus anjos estejam acampados ao nosso redor, guardando nossa mente, nosso espírito, nosso corpo, nosso lar, nossa família, nosso trabalho. Que onde houver planos do inimigo, o Senhor venha confundir, dispersar e neutralizar pelo poder do nome de Jesus. Senhor, nos cobre com Teu sangue precioso, sangue que purifica, que liberta, que guarda, que sela. Que esse sangue nos proteja contra toda bruxaria, contra todo espírito de inveja, contra toda praga lançada, contra toda oração contrária. Que toda energia negativa seja cancelada agora pelo poder do Teu Espírito. Pai, Tua palavra é escudo e broquel. Que ela seja agora como uma espada flamejante, rompendo os grilhões, quebrando correntes invisíveis, dissipando toda opressão que tenta nos envolver. Que toda palavra maldita dita contra nós, toda maldição hereditária, toda obra feita em altares de trevas, seja anulada, desfeita, quebrada, no nome de Jesus Cristo, o nosso Senhor e Salvador. Senhor, que nenhuma peste chegue à nossa casa, que nenhum espírito de divisão, contenda, ciúmes ou confusão tenha poder sobre nós. Que nenhuma palavra lançada com ódio ou maldade encontre abrigo em nossos corações. Que sejamos revestidos com a Tua armadura, fortalecidos na fé e blindados pela Tua presença. Nos ensina, Pai, a não temer. A Tua palavra nos diz que não temeremos o terror da noite, nem seta que voe de dia, nem peste que se propague nas trevas, nem mortandade que assola ao meio-dia. Que esta promessa se cumpra em nós, todos os dias, e que possamos caminhar com fé, sem medo, confiando na Tua fidelidade. Que 1000 caiam ao nosso lado e 10.000 à nossa direita, mas nós não seremos atingidos. Que o Senhor nos mostre a diferença entre o justo e o ímpio, entre aquele que serve e aquele que não serve a Deus. Que os que se levantam contra nós vejam a Tua mão agindo em nosso favor. Com fé e temor no coração, seguimos nesta oração, nos colocando diante da majestade do Teu trono, ó Deus eterno, proclamando que Tu és digno de toda honra, de toda glória, de todo louvor. Nós nos rendemos inteiramente à Tua soberania, entregando todas as áreas da nossa vida, pedindo que o Senhor reine sobre tudo, que governe cada pensamento, cada passo, cada decisão. Que a Tua presença seja o centro de tudo em nós. Senhor,
a tua palavra nos garante que com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Confiamos, Pai, que o Senhor é justo juiz, que nenhuma injustiça permanecerá de pé diante da tua face. Clamamos agora, com fé e humildade, que toda língua que se levantou em juízo contra nós seja silenciada. Que toda palavra lançada com intenção de ferir, difamar, dividir ou destruir seja neutralizada pelo poder da tua palavra. Não tememos os olhos da inveja, nem os dardos inflamados do inimigo, pois o Senhor é o nosso escudo. Nos escondemos em ti, Senhor, porque sabemos que tu és o nosso abrigo em tempos de tormenta. E mesmo que se levantem pessoas usadas pelas trevas, mesmo que venham palavras carregadas de maldade, mesmo que tentem nos atingir com feitiçaria, com encantamentos, com rituais, com trabalhos feitos, nada poderá prevalecer contra a autoridade do teu nome, Jesus Cristo, nosso Senhor. Que neste momento, Senhor, todo altar erguido contra nós seja derrubado. Todo nome escrito em papéis consagrados, toda fotografia utilizada em rituais, toda peça de roupa, objeto pessoal ou qualquer item que esteja sendo usado com intenções ocultas, seja agora queimado espiritualmente pelo fogo do teu Espírito Santo. Que todo laço seja desfeito, que toda corrente seja quebrada, que todo espírito maligno que tenta nos oprimir ou rodear seja expulso em nome de Jesus. Que o Senhor revele o oculto, traga à luz aquilo que está escondido. Se há pessoas próximas a nós que agem com falsidade, com dupla face, que sorrirem por fora e tramam por dentro, que o Senhor nos mostre. Não para que venhamos a odiá-las, mas para que possamos orar, nos afastar com sabedoria e permanecer guardados pelo teu discernimento e direção. Dá-nos olhos espirituais, Senhor, para enxergar além das aparências. Cremos que não precisamos temer o que os homens podem fazer contra nós, pois o Senhor é nosso auxílio. Que toda afronta, toda ameaça, toda palavra proferida em rodas de fofoca, toda maldade que circula nos bastidores contra nossa reputação, nossa paz, nossa família, seja agora cancelada, dissolvida, eliminada pela autoridade que há no teu nome. Que nenhuma acusação falsa encontre poder sobre nós, porque somos lavados e redimidos pelo sangue do Cordeiro. Deus Altíssimo, colocamos diante de ti a nossa mente. Protege os nossos pensamentos, livra-nos da inquietação, do medo, da ansiedade causada por perseguições espirituais. Que o nosso coração não se contamine com ódio, mágoa ou desejo de vingança, mas que sejamos cheios da tua paz, da tua misericórdia e do teu amor, sabendo que o Senhor cuida de cada detalhe e luta por nós. Clamamos agora por toda a casa representada nesta oração. Que cada lar seja visitado pela tua glória. Que haja libertação onde há opressão. Que haja luz onde há escuridão. Que as portas da inveja sejam seladas pelo sangue de Jesus. Que os filhos sejam protegidos, que o casamento seja blindado, que as finanças sejam guardadas, que a saúde seja sustentada pela mão poderosa do Senhor. Tira, Pai, todo o peso espiritual, toda a influência negativa que chegou até nós por meio de olhares invejosos, de palavras amaldiçoadas, de pessoas que desejaram o nosso mal. Que essa carga seja quebrada agora, que o teu Espírito Santo varra da nossa vida toda opressão que não vem de ti. Queremos viver leves, livres, protegidos pela tua presença, abençoados por tuas mãos, sustentados por tua palavra. Pai Santo, Deus de justiça e fidelidade, seguimos em oração nos rendendo completamente diante da tua majestade. Reconhecemos que somente o Senhor tem poder para sondar os corações e discernir os pensamentos mais profundos. Nesta hora, te pedimos que visites cada canto oculto da nossa vida, cada espaço escondido da nossa alma, e que toda contaminação espiritual que tenha sido plantada pelo inimigo seja removida pela ação purificadora do teu Espírito. Clamamos, Senhor, pela quebra de toda corrente espiritual que nos liga a ambientes, pessoas ou objetos carregados de inveja e más intenções. Declaramos que toda ligação com forças ocultas, todo elo invisível que foi criado por meio de palavras malditas, de gestos simbólicos, de intenções impuras ou de trabalhos realizados nas trevas, seja agora completamente quebrado, destruído, desfeito, pela tua autoridade e pelo sangue de Jesus Cristo, que foi derramado para nos libertar. Senhor, envia agora teu exército celestial para guerrear em nosso favor. Que os teus anjos com espadas de fogo cerquem a nossa vida, a nossa casa, o nosso trabalho, a nossa família, os nossos caminhos. Que nenhuma seta de fofoca encontre repouso em nossos ouvidos. Que nenhuma palavra torta penetre em nossa mente.
Que nenhuma conversa maldosa ou insinuação perversa encontre morada em nosso coração. Livra-nos, Pai, da influência daqueles que desejam nos ver caídos. Das amizades fingidas, dos sorrisos disfarçados, dos abraços carregados de inveja. Que o Senhor revele os que estão ao nosso redor com más intenções, não para que sejamos tomados de raiva ou mágoa, mas para que sejamos guiados em sabedoria, discernindo com olhos espirituais os caminhos por onde devemos andar. Sabemos que vivemos em tempos em que a maldade se disfarça com suavidade, que o ódio se máscara de conselhos, e que a destruição muitas vezes se apresenta como ajuda. Por isso, pedimos ao Senhor, guarda nossa alma de cair em armadilhas emocionais. Livra-nos de relacionamentos que nos puxam para baixo, de influências que contaminam nossa fé, de conselhos que afastam da tua vontade. Que todo vínculo que nos impede de crescer em ti seja desfeito, que toda aliança que não vem da tua mão seja rompida. Repreendemos agora, em nome de Jesus, todo espírito de controle, manipulação, dominação, confusão e engano. Que toda palavra dita com o intuito de gerar discórdia, dúvida, medo, insegurança ou divisão em nossos relacionamentos seja agora cancelada. Que toda fofoca espalhada a nosso respeito perca sua força. Que toda tentativa de manchar nossa imagem, de arranhar nossa reputação ou de semear divisão em nossa casa seja anulada pelo poder do teu nome. Senhor, cobre-nos com o teu manto protetor. Que nenhuma acusação injusta nos toque. Que nenhum julgamento precipitado nos afete. Que nenhuma aliança do inimigo prevaleça contra os teus escolhidos. A tua palavra diz que nenhum encantamento prevalecerá contra o teu povo, e é nesta promessa que nos firmamos. Que toda bruxaria, todo feitiço, toda oração contrária, toda invocação das trevas feita contra nós seja agora desfeita, consumida, lançada por terra, sem poder, sem efeito, sem alcance. Se há nomes sendo pronunciados em rituais de destruição, que esses nomes agora sejam escondidos no teu esconderijo, onde o inimigo não pode tocar. Se há palavras sendo repetidas em invocações malignas, que essas palavras sejam interceptadas pelos teus anjos. Se há velas acesas, bonecos consagrados, elementos enterrados, objetos enfeitiçados, roupas consagradas, que tudo isso perca seu poder agora mesmo. Que todo ambiente que carrega peso espiritual seja limpo e purificado pela tua presença, que é luz, que é paz, que é libertação. Visita, Senhor, nossas noites. Que nenhum espírito perturbador tenha poder sobre nosso sono. Que nenhuma opressão nos alcance quando repousarmos. Que os sonhos não sejam invadidos por visões de medo, terror ou engano. Que cada descanso seja um momento sagrado, em que nossa alma se renova, em que os teus anjos nos envolvem, em que o teu Espírito ministra sobre nós. Repreendemos toda presença maligna ao nosso redor. Rejeitamos todo tipo de ataque espiritual que venha por meio de palavras lançadas ao vento, de gestos simbólicos, de objetos carregados espiritualmente, de contatos físicos ou até mesmo de olhares carregados de intenções ruins. Tudo isso agora é dissipado, em nome de Jesus. Toda seta é quebrada. Toda lança é despedaçada. Toda pedra lançada contra nós retorna às mãos daquele que a lançou, e nós seguimos de cabeça erguida, porque o Senhor é o nosso escudo. Deus de promessas, nos lembra que nenhuma maldição tem poder sobre aqueles que são abençoados por ti. Que nenhuma maldade próspera contra os que caminham sob tua luz. Que nenhuma armadilha funciona contra aqueles que são cobertos pelo sangue do Cordeiro. Por isso, neste momento, colocamos sob a tua bênção tudo o que somos e tudo o que temos. Nossos relacionamentos, nossos bens, nossas ideias, nossos sonhos, nossos projetos, nosso lar, nossa mente, nossa paz. Senhor, nosso refúgio seguro, continuamos diante de ti em clamor, com o coração contrito e os joelhos dobrados, reconhecendo que somente em ti encontramos abrigo verdadeiro contra todas as forças do mal. Sabemos que estamos cercados por uma batalha espiritual constante, e que muitas vezes as lutas que enfrentamos não são visíveis aos olhos humanos, mas travadas em campos invisíveis, onde a inveja, a fofoca, a bruxaria e a feitiçaria são usadas como instrumentos do inimigo para tentar nos parar, nos ferir, nos confundir. Mas nós proclamamos, em uníssono com o céu, que a nossa vida pertence ao Senhor, que fomos comprados por um alto preço, e que nenhuma força maligna pode romper a aliança que o Senhor estabeleceu conosco. É por isso, ó Deus, que nos voltamos para a luz do Salmo 91, pois ali está a declaração da tua fidelidade, da tua justiça, da tua cobertura eterna.
Ali está escrito que o Senhor nos livra do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. E se o Senhor nos livra, quem poderá nos aprisionar? Nos colocamos sob tuas asas agora, Senhor. Ali queremos descansar. Debaixo da tua sombra queremos permanecer. Que nenhum olhar invejoso nos toque, que nenhuma língua perversa nos atinja, que nenhuma prática de feitiçaria encontre brecha para entrar em nossa casa, em nosso corpo, em nossa alma, em nossa vida. Se há pessoas reunidas em oculto para tentar manipular os acontecimentos ao nosso redor, que esses encontros sejam desfeitos, que suas palavras sejam confundidas, que suas intenções se tornem vãs diante da tua presença santa. Sabemos, Pai, que a inveja não escolhe hora, nem lugar, nem aparência. Muitas vezes ela se esconde nos elogios falsos, nas perguntas curiosas, nos olhares silenciosos. Mas tu, Senhor, conheces os corações, e é por isso que te pedimos discernimento. Não queremos caminhar cegos em meio a lobos vestidos de ovelhas. Dá-nos sabedoria para reconhecer os sinais, para perceber as influências que não vêm de ti, para nos afastar, com amor e firmeza, de ambientes, pessoas e situações que se levantam como canais de contaminação espiritual. Pedimos agora que todo espírito de fofoca seja cortado pela raiz. Que toda palavra proferida às nossas costas, toda mentira lançada com a intenção de nos prejudicar, de destruir nossa imagem, de minar nossa autoridade, de enfraquecer nossos relacionamentos, seja agora anulada. Que o Senhor envie o teu fogo para queimar toda semente da discórdia, toda raiz de calúnia, toda malícia espalhada em reuniões secretas, em mensagens escondidas, em olhares maliciosos. Não aceitamos, Senhor, que nosso nome seja levado como objeto de escárnio, de zombaria, de julgamento injusto. Clamamos que cada palavra solta sem verdade, sem amor, sem temor, seja silenciada. Que cada boca que nos difama sem causa seja tocada pelo teu temor. Que aqueles que tramam nossa queda, por meio de palavras ou rituais, venham a reconhecer que há um Deus vivo que vela pelos seus servos e que guarda aqueles que confiam em seu nome. Pedimos agora a destruição completa de toda obra feita nas trevas. Se há invocações sendo feitas, se há rituais de magia negra, oferendas lançadas, objetos consagrados enterrados em nome da nossa destruição, declaramos agora que tudo isso seja lançado por terra, que toda energia liberada por essas práticas seja revertida, que todo mal lançado retorne ao pó sem alcançar nosso corpo, nossa alma, nossa casa, nosso caminho. Ó Deus, nos cobre com a tua armadura espiritual. Cinge nossa mente com o capacete da salvação, fortalece nosso coração com a couraça da justiça, coloque em nossas mãos o escudo da fé para apagar todo o dardo inflamado do maligno. Que a espada do Espírito, que é a tua palavra, esteja sempre em nossa boca, pronta para declarar que maior é o que está em nós do que o que está no mundo. Que nossos pés estejam firmes na preparação do Evangelho da paz, e que nunca vacilemos diante das mentiras do inimigo. Senhor, se há contratos espirituais firmados contra nós, mesmo que tenham sido feitos por nossos antepassados, ou mesmo por terceiros que buscaram as trevas para nos parar, declaramos que tudo isso está agora revogado. Que toda escritura espiritual que carrega o nosso nome, que toda oferta feita com nosso propósito, que todo voto pronunciado em rituais ocultos seja agora destruído, queimado pelo fogo santo do teu altar. Que o sangue de Jesus cubra cada brecha, cada espaço, cada herança maldita, trazendo libertação total e irreversível. Pedimos também proteção para nossos familiares. Que nenhum mal alcance nossos filhos, nossos cônjuges, nossos pais, irmãos, sobrinhos, netos, tios. Que a bênção do Salmo 91 se estenda por nossa descendência e por toda a nossa casa. Que todos sejam protegidos dos ataques que não vemos, das armadilhas que não conhecemos, das palavras que não ouvimos. Que nenhuma cilada preparada para os nossos venha a prosperar. Que a mão do Senhor os sustente, os livre, os guie e os mantenha firmes no caminho da verdade. Pai, queremos ser como árvores plantadas junto a ribeiros de águas, que mesmo quando vem o vento ou a seca, continuam firmes, com raízes profundas no teu amor. Que os ataques de inveja não nos façam perder a fé. Que a perseguição não nos faça duvidar do teu cuidado. Que as palavras maldosas não nos afastem da tua presença. Que mesmo diante da injustiça, da calúnia ou do desprezo, continuemos de pé, confiando que a tua justiça não falha, e que o Senhor peleja por nós. Senhor, Deus eterno, continuamos em clamor diante de ti, com humildade e reverência, reconhecendo que só a tua presença pode nos guardar de todo mal, de toda armadilha escondida,
de toda intenção perversa. Em um mundo onde a inveja se disfarça de amizade, onde a fofoca caminha sorrateira como se fosse preocupação, onde as trevas se manifestam de forma sutil por meio de práticas condenadas pela tua palavra, nós nos refugiamos sob a sombra do Onipotente e declaramos que é o Senhor quem nos protege com fidelidade. Sabemos, Senhor, que há olhos que nos olham com desprezo e desdém, não por aquilo que fizemos, mas porque a tua luz brilha sobre nós. Há corações endurecidos que não suportam ver a tua bênção se manifestando em nossa vida. Mas não queremos retribuir com ressentimento, e sim com oração. Por isso, nesta hora, oramos por libertação, que nenhuma inveja encontre espaço para germinar em nossa caminhada. Que toda energia negativa, todo olhar maldoso, todo desejo oculto de nossa queda seja dissipado pelo poder da tua presença. Deus justo e fiel, repreende por nós as línguas que se levantam para espalhar mentiras. Anula, Senhor, toda tentativa de destruir nossa honra, de abalar nossa integridade, de plantar dúvidas sobre quem somos. A tua palavra nos diz que o Senhor conhece o íntimo de cada coração, e é nessa verdade que descansamos. Que toda conversa feita em segredo, todo comentário maldoso, toda palavra lançada com intenção de dividir, enfraquecer ou confundir, seja agora silenciada, perdida no vento, sem efeito, sem alcance. Se alguém usa da prática de feitiçaria, de encantamentos, de palavras consagradas ao mal para tentar manipular nossas decisões, prender nossa mente, destruir nossos projetos, enfraquecer nossa fé, pedimos, Senhor, que tudo isso seja desfeito agora. Que nenhum instrumento usado nas trevas tenha poder sobre os teus servos. Que nenhum ritual prevaleça contra aqueles que foram separados para viver sob a tua graça. Senhor, visita agora cada lar representado nesta oração. Entra com tua paz onde houve contenda. Entra com tua luz onde houve escuridão. Se algum objeto dentro de nossas casas foi carregado com intenções espirituais contrárias à tua vontade, que o Senhor o revele, para que possamos remover o que não te agrada. Que todo o ambiente seja consagrado somente a ti, e que nenhuma presença estranha encontre lugar onde o teu nome é invocado com temor e verdade. Purifica, Pai, os relacionamentos que fazem parte de nossa vida. Mostra-nos com clareza quem são aqueles que foram enviados por ti, e também revela quem se aproxima com engano, com segundas intenções, com palavras suaves mas com propósitos escuros. Que a tua verdade prevaleça, para que não sejamos vítimas de alianças prejudiciais, de amizades disfarçadas, de influências nocivas. Que sejamos guiados pela tua sabedoria em cada vínculo que construímos. Senhor, sabemos que há muitos que usam da malícia, da manipulação, de palavras veladas para tentar nos enfraquecer espiritualmente. Há os que se levantam contra nossas orações, que zombam da nossa fé, que torcem nossas palavras, que tentam manchar o nosso testemunho. Mas nada disso poderá nos afastar da tua presença. Porque mesmo que 10.000 se levantem ao nosso redor, não seremos atingidos, pois o Senhor é escudo ao nosso redor, és proteção que não falha. Livra-nos, Senhor, da ansiedade que nasce da perseguição. Livra-nos do medo que tenta nos paralisar quando somos alvo da maledicência. Que a nossa confiança esteja sempre no teu cuidado, não nas circunstâncias. Que não percamos a esperança por causa das palavras que se levantam, mas que sejamos fortalecidos pela tua palavra viva. Que o nosso coração permaneça firme, inabalável, sabendo que o Senhor é quem nos justifica. E se houver algum ponto fraco, alguma brecha emocional, espiritual ou familiar que esteja sendo usada pelo inimigo como acesso para lançar confusão, para semear divisão, para causar perturbação, pedimos agora que o Senhor venha selar, proteger, restaurar e fortalecer. Que nada, absolutamente nada, possa romper a paz que vem do alto. Que a nossa mente esteja guardada pela tua verdade, que a nossa alma esteja fortalecida pela tua presença e que o nosso espírito permaneça vigilante e sensível à tua direção. Altíssimo Deus, continuamos em oração com humildade e profundo temor, sabendo que a tua presença é nosso refúgio seguro diante de todas as investidas do mal. Em um tempo onde o mundo está mergulhado em confusão espiritual, onde muitos se entregam à prática da inveja, da maldade disfarçada de conselhos, da feitiçaria camuflada sob aparência de religiosidade, voltamos nossos olhos apenas para ti, o único Deus verdadeiro, fonte de proteção, justiça e luz que jamais falha. Colocamos diante de ti, Pai, todos os ataques silenciosos que enfrentamos. Ataques que muitas vezes chegam sem aviso, escondidos em palavras doces, em gestos de falsa bondade, em sorrisos que não carregam verdade. Livra-nos,
Senhor, de todo engano. Livra-nos de nos associarmos a vozes que não foram enviadas por Ti. Livra-nos de aceitar conselhos que parecem bons, mas escondem laços preparados pelo inimigo para nos afastar do Teu caminho. Pedimos agora, Senhor, que a proteção do Salmo 91 se cumpra sobre nós com plenitude. Que a Tua fidelidade continue sendo o nosso escudo e broquel. Que a Tua mão nos guarde em cada passo, em cada decisão, em cada nova porta que se abre. Que nenhum mal encontre espaço em nosso caminho. Que mesmo que o inimigo tente nos cercar com palavras de desânimo, com confusão, com ataques espirituais ou com calúnias, permaneçamos firmes, guardados sob a sombra do Altíssimo. Senhor, se há palavras de inveja que foram lançadas contra nossos relacionamentos, que sejam agora desfeitas. Se há pessoas tentando semear a discórdia entre amigos, entre irmãos, entre marido e mulher, entre pais e filhos, que toda intenção destrutiva seja descoberta e impedida. Que não haja espaço para divisão onde o Senhor estabeleceu unidade. Que nenhuma crítica semeada no segredo encontre morada em nossos corações. Que todo o veneno da fofoca seja neutralizado antes mesmo de tocar nossas emoções. Pai Santo, sabemos que muitas vezes o ataque não vem diretamente, mas é plantado lentamente, com sutileza, por meio de comparações, insinuações e julgamentos velados. Mas agora declaramos que a nossa mente pertence a Ti. Não daremos ouvidos àquilo que não edifica. Não acolheremos palavras que geram dúvida, competição, orgulho ou tristeza. Queremos ser guiados apenas pela Tua voz, e que a nossa segurança esteja firmada naquilo que o Senhor diz a nosso respeito, não naquilo que os outros opinam ou distorcem. Pedimos, Senhor, por proteção emocional contra o peso das palavras maldosas. Que não sejamos dominados pelo medo do que dizem de nós. Que o nosso valor nunca seja medido por boatos, críticas ou julgamentos humanos. Que não sejamos feridos pelo desprezo daqueles que nos olham com olhos contaminados pela inveja. Ensina-nos a amar mesmo quando somos perseguidos, a perdoar mesmo quando somos injustiçados, e a seguir confiando mesmo quando o mundo nos vira as costas. Ó Deus, se há alguém neste momento enfrentando tormentos espirituais causados por obras feitas em oculto, sejam orações contrárias, consagrações de objetos, rituais de manipulação, encantamentos ou qualquer forma de bruxaria, colocamos diante de Ti cada situação. O Senhor é soberano sobre todas as coisas, e nenhuma força do mal pode permanecer onde o Teu nome é exaltado. Que toda presença espiritual estranha seja expulsa agora. Que todo laço seja cortado. Que toda corrente seja quebrada. Que tudo aquilo que não vem do Senhor seja lançado fora e que haja libertação completa. Reveste-nos com Tua paz, Senhor, aquela que excede todo entendimento. Não queremos viver temendo o que o inimigo possa fazer, mas sim confiando plenamente no que o Senhor já fez por nós. O Senhor é quem nos guarda de dia e de noite. És a sentinela da nossa casa, o protetor do nosso descanso, o escudo dos nossos sonhos. Quando dormimos, o Senhor vela por nós. Quando acordamos, o Senhor renova nossa força. Por isso, nenhuma obra contrária prevalecerá, porque maior é a Tua presença em nós do que qualquer força externa que tente nos paralisar. E se alguém se alimenta da nossa paz, do nosso sucesso, da nossa alegria, tentando minar nossa força com palavras silenciosas, com insinuações, com manipulações emocionais, que o Senhor traga luz sobre tudo isso. Que haja revelação, discernimento, sabedoria e proteção. Que não sejamos envolvidos por relacionamentos tóxicos, por laços perigosos, por alianças que desviam nosso foco da Tua presença. Que o Senhor nos afaste de toda fonte de influência negativa e nos conecte somente àqueles que nos fortalecem em amor, em verdade, em fé e em obediência à Tua palavra. Pai, suplicamos também pela nossa vida espiritual. Que nenhuma seta de desânimo ou confusão atrapalhe nossa caminhada contigo. Que nenhuma palavra maldita nos afaste do Teu altar. Que nenhum peso da alma, causado por fofocas ou julgamentos, nos roube o prazer da oração e da adoração. Renova em nós a alegria da salvação. Fortalece nosso espírito. Sustenta-nos com Tua mão firme, para que caminhemos sem vacilar, mesmo em meio às adversidades. Que cada afronta que sofremos por causa do Teu nome se transforme em motivo de glória, pois bem-aventurados são os que são perseguidos por causa da justiça. Senhor, Deus eterno e soberano, continuamos Te buscando com reverência e confiança,
porque sabemos que em ti está a nossa verdadeira segurança. Nenhuma força deste mundo, visível ou invisível, pode ultrapassar os limites que o Senhor estabelece para proteger os que te pertencem. Por isso, nesta oração, entregamos novamente a ti todas as áreas de nossa vida que possam estar sendo alvo de palavras venenosas, de sentimentos impuros, de olhos que nos observam com malícia e inveja. Deus de justiça e paz, clamamos agora por discernimento profundo, para reconhecer o que vem de ti e o que vem disfarçado de luz, mas procede das trevas. Vivemos em dias onde a verdade tem sido distorcida, onde muitos se apresentam como amigos, mas agem como inimigos silenciosos. São aqueles que se aproximam com intenções ocultas, tentando descobrir nossas fraquezas, nossos sonhos, nossos planos, não para nos ajudar, mas para lançar sementes de dúvida, medo e fracasso. Livra-nos, Senhor, desses laços invisíveis, dessas alianças perigosas. Sabemos, Pai, que a inveja é uma arma poderosa nas mãos do inimigo. Ela se esconde no coração dos que não aceitam ver o crescimento do próximo, no olhar dos que preferem nossa derrota ao invés de nossa vitória. Por isso, pedimos, sela a nossa vida com o teu favor. Que tudo aquilo que o Senhor tem nos concedido seja protegido pela tua mão. Que nenhum espírito de roubo, de confusão ou de destruição encontre espaço ao nosso redor. Que cada bênção que o Senhor nos deu seja preservada com autoridade e paz. Senhor, cobre nossas palavras. Que aquilo que falamos em confiança não seja usado contra nós por aqueles que ouvem com más intenções. Guarda nossos segredos, nossas vulnerabilidades, nossos sentimentos mais profundos. Que nossos testemunhos não sejam distorcidos. Que os sonhos que compartilhamos não se tornem alvos de ataques ocultos. Que o Senhor mesmo seja o guardião de tudo aquilo que revelamos a outros, protegendo-nos da manipulação, da malícia e da traição. Colocamos diante de ti, Senhor, todos os vínculos que mantemos, familiares, profissionais, ministeriais e de amizade. Onde houver qualquer presença contrária à tua vontade, qualquer influência que tenta nos afastar de ti, que seja desfeita. Corta, Senhor, os laços que foram estabelecidos em falsidade. Rompe as alianças que não te agradam. Afasta de nós os que nos cercam com sorrisos, mas por trás murmuram, criticam e desejam o nosso mal. Que só permaneçam ao nosso lado aqueles que foram enviados por ti, aqueles que edificam, que oram, que nos impulsionam a permanecer firmes na fé. Ó Pai, cobre também o nosso ambiente de trabalho, nossos projetos, nossos estudos, nossas finanças, tudo o que fazemos com esforço e dedicação. Sabemos que muitas vezes o inimigo tenta agir nos bastidores, usando palavras para levantar contendas, para plantar desconfiança, para espalhar intrigas que geram afastamento e divisão. Mas declaramos que toda armadilha será frustrada, toda palavra maldosa será interceptada, todo plano oculto será exposto. Porque a tua luz dissipa todas as trevas e a tua verdade sempre prevalece. Pedimos também por nossas emoções, Senhor. Que o veneno das palavras não penetre em nossa alma. Que não sejamos contaminados pelo rancor, pela mágoa ou pela tristeza gerada por acusações falsas. Que nenhuma palavra destrutiva permaneça ecoando em nosso coração. Que sejamos curados, restaurados, livres de todo o peso. Que as lembranças de palavras injustas, humilhantes ou caluniosas sejam apagadas pela tua presença, e que a paz que vem de ti nos envolva completamente. E, se em algum momento, Senhor, também nós fomos instrumentos de fofoca, de julgamento, de palavras maliciosas, pedimos perdão. Que o Senhor nos purifique. Que sejamos diferentes. Que não participemos do ciclo de destruição que a língua pode causar. Que sejamos pacificadores, defensores da verdade, portadores da tua presença, mesmo em meio às conversas mais difíceis. Que nossa boca seja fonte de bênção, não de maldição. Senhor, a tua palavra nos assegura que cairão 1000 ao nosso lado e 10.000 à nossa direita, mas não seremos atingidos. Essa promessa nos fortalece. Cremos que nenhuma praga espiritual, nenhuma energia enviada com intenções malignas, nenhum tipo de encantamento ou feitiçaria tem poder sobre nós. Porque fomos comprados por um alto preço, porque pertencemos a ti, porque estamos cobertos pelo sangue que purifica, protege e guarda. Por isso, todas as tentativas do inimigo de nos atingir estão anuladas pelo poder da tua presença. Que a tua paz seja como um manto constante sobre nós.
Que sejamos revestidos com a armadura espiritual todos os dias, com o capacete da salvação, o escudo da fé, a espada do Espírito, a couraça da justiça, o cinturão da verdade e os calçados da preparação do Evangelho da paz. Que não haja brechas. Que não haja distrações. Que estejamos sempre prontos a reconhecer e resistir a qualquer tipo de ataque disfarçado de preocupação, de amizade ou de conselho. E se houver alguém orando contra nós, desejando nossa derrota, que essa oração não encontre eco, não alcance efeito. Que toda maldição verbal seja quebrada agora mesmo. Que tudo aquilo que foi planejado para nos envergonhar se transforme em testemunho da tua glória. Porque o Senhor transforma maldição em bênção, perseguição em crescimento, calúnia em exaltação, e tudo que é feito contra os teus filhos, o Senhor converte em oportunidade de manifestação do teu poder. Pai Santo e Misericordioso, continuamos nesta jornada de oração com o coração rendido diante da tua majestade, reconhecendo que só em ti está nossa verdadeira fortaleza contra todo o mal. Colocamos agora, Senhor, nossas famílias diante do teu altar, pedindo proteção contra todas as armadilhas do inimigo, contra toda fofoca que tenta dividir, toda inveja que tenta contaminar os lares, toda feitiçaria que tenta enfraquecer os vínculos que o Senhor abençoou. Muitas vezes, Senhor, o inimigo tenta usar palavras para plantar confusão dentro das casas. São palavras proferidas por pessoas próximas, familiares, vizinhos, até mesmo entre irmãos de fé. Palavras que ferem, que instigam desconfiança, que distorcem a verdade, que abrem portas para discussões, acusações e rompimentos. Mas hoje declaramos: nossa casa pertence ao Senhor. Nossa família está sob tua autoridade. Nenhuma palavra maldita prevalecerá. Nenhum juízo equivocado, nenhuma malícia sussurrada, nenhum espírito de divisão terá poder sobre aqueles que estão sob a sombra do Altíssimo. Senhor, cobre os casamentos com o teu manto de paz. Livra os cônjuges de conselhos destrutivos, de palavras que nascem da inveja, de insinuações que geram ciúmes sem razão. Que toda tentativa de separação arquitetada por terceiros caia por terra. Que os lares não sejam abalados por feitiços, orações contrárias, simpatias ou rituais que têm como objetivo destruir a união que tu mesmo formaste. Protege o amor, fortalece o respeito, restaura a confiança. Onde houver rachaduras causadas por palavras alheias, que o teu Espírito venha selar com graça, paciência e perdão. Guardai também, ó Deus, os filhos. Que sejam protegidos das influências malignas que tentam se infiltrar por meio de amizades disfarçadas, de redes sociais, de conteúdos que promovem a confusão, a rebeldia e a frieza espiritual. Que os filhos dos teus servos sejam guardados de encantamentos modernos, da sedução do ocultismo, da curiosidade por práticas que negam o teu nome. Que toda tentativa de cativar suas mentes com doutrinas enganosas, com filosofias destrutivas ou com promessas vazias seja frustrada pela tua palavra viva. Pai, clamamos também por nossos ambientes espirituais. Livra as igrejas da contaminação da fofoca, da maledicência, da murmuração. Que a comunhão entre irmãos não seja corrompida pela inveja, pela competição disfarçada de zelo, pelo desejo de exaltação pessoal. Que nenhum ministério seja enfraquecido por ataques espirituais feitos em segredo, por palavras lançadas no oculto. Que todo altar levantado contra os teus servos, toda invocação feita em nome da destruição, seja anulada pelo teu poder. Ergue teus servos, Senhor, com autoridade e unção. Fortalece os líderes espirituais, os intercessores, os evangelistas, os ministros da tua palavra. Que estejam revestidos contra os dardos inflamados que são lançados por meio da calúnia, da falsidade, da traição. Que os chamados não sejam interrompidos pela pressão das críticas injustas, pelas palavras que ferem, pelos olhares que desprezam. Que cada um deles se lembre de que foi escolhido por ti e que ninguém pode anular o que o Senhor já determinou. Ó Deus, sabemos que há muitos que são vítimas de trabalhos espirituais feitos com o intuito de bloquear caminhos, causar doenças, gerar conflitos, prender vidas no medo e na estagnação. Mas cremos no teu poder libertador. Declaramos agora que todo altar erguido com sangue, com encantamentos, com velas, com objetos consagrados ao mal, está sendo desfeito. Que toda palavra de maldição repetida em rituais, toda oferenda feita contra os teus filhos, toda invocação contrária, todo nome levado a centros, terreiros ou lugares de magia, está agora sendo coberto pelo nome poderoso de Deus. Nenhum poder rivaliza com a tua majestade.
Nenhuma sombra é maior que a tua luz. Clamamos também pelo livramento nas pequenas coisas do dia a dia. Senhor, protege-nos nas conversas simples, nas reuniões familiares, nos ambientes sociais. Que nossas palavras não sejam mal interpretadas, que nossos gestos não sejam maliciosamente distorcidos, que nossas intenções não sejam julgadas de forma injusta. Muitas vezes, o inimigo se aproveita de um deslize para causar confusão, para semear discórdia, para nos colocar em situações embaraçosas. Por isso, suplicamos por sabedoria, por domínio próprio, por direção espiritual em todas as nossas interações. E se houver pessoas nos observando com intenções impuras, seja por ciúmes, rivalidade ou competição, que o Senhor mesmo afaste. Que seja feita uma separação clara entre o que é bênção e o que é armadilha. Não queremos mais caminhar com quem nos cerca apenas para nos derrubar. Não queremos mais abrir o coração para quem só deseja alimentar a fofoca. Que o Senhor nos alerte, que o Senhor nos afaste, que o Senhor nos cubra com discernimento e coragem para cortar vínculos que contaminam. Também oramos por aqueles que hoje estão sofrendo calados. Pessoas que foram vítimas de mentiras, de difamações, de acusações infundadas. Pessoas que perderam amizades, empregos, oportunidades, por causa da inveja de outros. Senhor, consola esses corações. Traz justiça. Restaura a honra que foi arrancada injustamente. Mostra que tu és o Deus que julga retamente, que não permite que o justo seja oprimido para sempre. Que tudo que foi usado para humilhar seja transformado em exaltação, e que a tua fidelidade brilhe mesmo nos momentos de escuridão. E, acima de tudo, Deus, queremos te agradecer por nos ouvir, por nos guardar, por estar conosco em cada instante. Mesmo quando não vemos, tu estás agindo. Mesmo quando não compreendemos, tu estás protegendo. Mesmo quando tudo parece perdido, tu estás preparando livramentos que vão além da nossa imaginação. Confiamos em ti, e é em ti que permaneceremos. Pai amado, continuamos te buscando com temor e tremor, reconhecendo que tu és santo, justo e digno de toda a honra. Voltamos nossa oração ao teu trono com o coração quebrantado, pois sabemos que vivemos em um tempo onde o mal se disfarça de bem, onde o inimigo trabalha nas sombras, usando a boca de muitos para ferir, destruir e contaminar. Mas cremos que a tua palavra, viva e eficaz, continua sendo escudo e espada para os que te temem, e hoje nos apegamos ao Salmo 91 como promessa de proteção total contra todas as artimanhas do mal, inclusive a fofoca, a inveja, a bruxaria e a feitiçaria. Clamamos, Senhor, para que toda malícia lançada sobre nós seja anulada. Palavras jogadas ao vento, julgamentos apressados, críticas disfarçadas de preocupação, zombarias escondidas em sorrisos, tudo isso traz marcas que nem sempre conseguimos ver de imediato, mas que afetam nossa alma, nossa confiança, nossa motivação. Por isso, pedimos que teu Espírito Santo venha sobre nós como bálsamo curador, limpando cada pensamento envenenado, cada sentimento que nos prende à dor causada pelas palavras de outros. Deus, entra nas conversas secretas feitas em quartos escuros, nas rodas de zombaria, nos comentários sussurrados com maldade. Onde houver alguém usando nossa imagem, nosso nome, nossa história para alimentar o orgulho próprio ou para satisfazer o desejo de ver nossa queda, que essas palavras se dissipem no ar e não encontrem solo fértil. Que tudo aquilo que foi falado para confundir, para destruir reputações, para causar divisão ou constranger, volte vazio, sem força, sem efeito. Que nenhuma dessas palavras se torne realidade, porque confiamos em ti e te reconhecemos como nosso juiz. Pai Santo, que todo espírito de fofoca seja arrancado de nossos relacionamentos. Que tenhamos discernimento para não alimentar conversas que não edificam. Que não sejamos cúmplices do inimigo ao dar ouvidos ou repetir palavras carregadas de veneno. Que nossos lábios sejam purificados, que nosso coração seja guardado, que nossas atitudes estejam sempre alinhadas com a tua vontade. Ajuda-nos a fugir do erro, a permanecer em silêncio quando necessário, a escolher o amor e a verdade, mesmo quando isso exigir renúncia. E se há sobre nós olhos que nos olham com desprezo, com ciúme, com desejo de nos ver derrotados, que esses olhares não tenham poder. Livra-nos das armadilhas criadas por aqueles que se incomodam com a tua presença em nossa vida. Que toda inveja lançada por olhares ou pensamentos seja dissipada pela luz da tua glória. Que não tenhamos medo de prosperar, de crescer, de viver os planos que o Senhor tem para nós, por receio da inveja alheia.
Que sejamos corajosos para viver em plenitude, mesmo que isso incomode quem não entende que toda bênção vem de ti. Senhor, nós rejeitamos, em nome de Deus, toda obra feita nas trevas. Rejeitamos toda bruxaria, feitiço, simpatia, encantamento, ritual ou consagração feita com o objetivo de nos prejudicar. Rejeitamos tudo que foi consagrado para causar enfermidade, para prender nossa vida sentimental, profissional, espiritual ou familiar. Declaramos que nenhuma corrente forjada pelo inimigo permanecerá. Toda ação contrária já foi desfeita pelo teu poder, porque onde o teu nome é invocado com fé, nenhuma força das trevas permanece de pé. Deus de poder, cobre nossos caminhos com o teu sangue. Se há armadilhas colocadas no nosso caminho, retira-as. Se há palavras lançadas nos céus para nos impedir de avançar, cala-as. Se há pessoas entregues ao ocultismo, buscando formas de interferir no nosso destino, neutraliza suas ações. Que toda oração contrária feita em centros, altares, cerimônias ou invocações seja agora desfeita pela autoridade que há em ti. Que tudo aquilo que foi feito por inveja, por ódio, por desejo de vingança, seja lançado ao abismo e não encontre mais espaço sobre a nossa vida. Pai, fortalece também o nosso espírito. Que estejamos preparados para reconhecer quando estamos sendo alvos do inimigo. Dá-nos sensibilidade espiritual para entender quando algo não vem de ti, para perceber quando estamos cercados por pessoas que não têm boa intenção. Não queremos nos mover pelo medo, mas pela sabedoria que vem do alto. Que o nosso espírito esteja em constante vigilância, atento à tua voz, rejeitando tudo que tenta nos afastar do centro da tua vontade. Clamamos também pelos nossos sonhos e projetos. Quantas vezes, Senhor, ao compartilharmos com alguém algo que o Senhor colocou em nosso coração, sentimos que tudo se desmanchou depois. Sentimos o peso, a estagnação, os obstáculos. Mas hoje declaramos que nossos planos estão escondidos em ti. Que ninguém poderá roubar o que foi plantado em nosso espírito. Que nenhum olhar malicioso, nenhuma palavra negativa, nenhum ritual feito contra nossos objetivos terá êxito. Que o Senhor continue sendo a fonte de toda realização. Pai, cuida da nossa saúde emocional. Porque sabemos que muitas vezes, a fofoca e a inveja adoecem por dentro. Machucam silenciosamente. Minam a autoestima. Destroem a confiança. Fazem com que duvidemos de quem somos e do que o Senhor tem para nós. Mas nesta oração, clamamos, cura cada área afetada. Restaura nossa identidade. Reafirma em nosso espírito que somos amados, escolhidos e guardados. Que nenhuma acusação, nenhum comentário maldoso, nenhuma comparação destrutiva seja mais forte do que a tua voz dizendo que somos teus. E se há sobre nossa casa alguma presença maligna, se há objetos consagrados, se há palavras repetidas em nosso ambiente, se há maldições lançadas, que tudo isso seja quebrado agora. Que cada canto do nosso lar seja consagrado a ti. Que os nossos sonhos não sejam interrompidos por ataques espirituais. Que nossas noites não sejam invadidas por opressões. Que o descanso em ti seja completo. Que a paz reine em cada quarto, em cada ambiente, em cada coração. Senhor Deus Todo-Poderoso, avançamos em oração com o coração aberto, buscando teu abraço de proteção e amparo. Reconhecemos que vivemos em um mundo onde a maldade tenta se camuflar em sorrisos falsos, palavras cortantes e intenções ocultas. Muitas vezes, o inimigo se vale da língua para causar rupturas, espalhar mentiras e envenenar relacionamentos, mas nós confiamos que tu és o guardião infalível que protege aqueles que habitam em tua presença. Por isso, hoje buscamos a tua cobertura perfeita, conforme prometido no Salmo 91, e clamamos para que cada área de nossas vidas seja guardada contra a fofoca, a inveja, a bruxaria e a feitiçaria. Ó Senhor, protege nossos passos, para que não pisemos em armadilhas invisíveis. Livra-nos das mãos que escrevem maldades por trás das costas, das línguas que espalham rumores para dividir corações, dos olhos que lançam olhares de desejo por aquilo que é nosso, mas que pertence a ti. Que o Senhor se levante como escudo diante de cada plano maligno, que a tua luz dissipe as sombras da dúvida e do medo. Que ninguém tenha poder para nos fazer tropeçar em falsas acusações, que as falsas testemunhas caiam em sua própria armadilha. Deus de justiça, guarda nossa mente e nosso espírito contra a contaminação do pensamento negativo. Muitas vezes somos tentados a responder à fofoca com ressentimento, à inveja com amargura,
a opressão espiritual com medo. Mas desejamos, Pai, ser conduzidos pelo Teu Espírito, a manter nossos olhos fixos em Ti, a agir com mansidão e sabedoria, a não ceder à provocação do inimigo. Que a paz que excede todo entendimento guarde nosso coração e nossa mente em Cristo Jesus, para que sejamos testemunhas vivas do Teu amor e da Tua fidelidade mesmo em meio às tempestades. Pai Santo, fortalece a comunhão em nossos lares e entre nossos irmãos na fé. Que os lares sejam templos onde reina o amor, onde o perdão é corrente constante, onde a verdade é falada com amor e recepção. Que toda semente de discórdia, de rivalidade, de inveja ou de bruxaria lançada para destruir essas uniões seja arrancada pela raiz. Que os filhos de Deus possam encontrar em suas famílias um refúgio seguro, uma fortaleza inexpugnável onde nenhum mal possa penetrar. Nós também clamamos pela proteção sobre nossos ministérios e trabalhos espirituais. Que o Senhor cubra com teu manto os que pregam a tua palavra, que os braços do inimigo não alcancem aqueles que se dedicam a anunciar o Evangelho, mesmo diante das adversidades. Que toda conspiração feita nos bastidores para enfraquecer os que se levantam para te servir seja desfeita. Que nenhum feitiço, nenhuma obra maligna, nenhuma palavra contrária proferida em segredo prevaleça sobre aqueles que buscam a tua face. Senhor, clamamos também pela restauração daqueles que foram feridos por inveja, calúnia ou ataques espirituais. Toma em tuas mãos os corações quebrantados, as almas cansadas, os que foram injustamente perseguidos. Derrama sobre eles o óleo da consolação, a força para perdoar, a fé para continuar confiando em ti. Que cada ferida invisível seja curada pela tua graça, que cada lágrima vertida em silêncio seja enxugada pela tua presença consoladora. Deus de poder, desmonta agora toda a obra do inimigo que tenta aprisionar nossos sonhos e bloquear nossas bênçãos. Que as correntes do mal sejam quebradas pelo poder do teu Espírito. Que todo plano contrário à tua vontade para nossas vidas seja destruído. Que os laços invisíveis de opressão sejam desfeitos, que toda cadeia de maldição seja rompida. Que os nossos passos sejam firmes e seguros no caminho que o Senhor traçou para nós, livres para avançar sem medo e sem obstáculos. Pai, coloca teus anjos ao nosso redor, para nos guardarem em todos os momentos. Que eles nos protejam quando estamos em casa, quando saímos, quando trabalhamos, quando descansamos. Que nenhuma flecha do maligno alcance nosso corpo, nossa alma ou nosso espírito. Que nenhuma sombra possa se aproximar, pois estamos cobertos pelo sangue precioso de Jesus, e pelo poder do seu nome vencemos todas as batalhas. Que nossos lábios sejam guardados para que falemos palavras que edificam, que trazem vida, que promovem a paz. Que sejamos mensageiros da tua verdade, da tua justiça e do teu amor, rejeitando toda língua que se levanta contra o próximo. Ajuda-nos a ser exemplos de fé e integridade, a não permitir que o mal encontre abrigo em nosso coração. Senhor Deus, renova em nós o firme propósito de buscar somente a tua vontade, de confiar que tu és nosso refúgio e fortaleza. Que, em meio a tantas investidas do inimigo, permaneçamos firmes na tua palavra, seguros sob a tua proteção e firmados na certeza de que ninguém nos poderá separar do teu amor. Que a tua presença seja constante em nossas vidas, guardando-nos de toda malícia, inveja, feitiçaria e fofoca. Pai eterno, cheio de glória e majestade, nos achegamos a ti neste momento com reverência e profunda confiança, sabendo que tu és o Deus que vê e que protege, o Deus que ouve e responde, o Deus que guarda cada um dos seus filhos em todos os dias de suas vidas. Em meio às batalhas espirituais que enfrentamos, clamamos por tua intervenção poderosa contra toda fofoca maligna que tenta minar a paz dos nossos corações, contra toda inveja que tenta roubar nossas alegrias, contra toda bruxaria e feitiçaria que buscam aprisionar nossos passos e destruir nossos sonhos. Senhor, tu és o nosso escudo e a nossa proteção. Declaramos que nenhuma palavra caluniosa lançada contra nós terá poder para prosperar. Que toda língua que murmura mentiras, que espalha boatos e que pretende dividir amizades e famílias seja silenciada pelo teu poder. Que a verdade brilhe com força em nossas vidas, dissipando as trevas da calúnia e da traição. Rejeitamos toda a obra do inimigo que tenta nos afastar do caminho da fé, e nos mantemos firmes sob a sombra do Onipotente, confiantes em sua promessa de livramento e vitória. Pai, nos colocamos hoje sob o teu manto de proteção contra a inveja que corrói os lares, que destrói relações e que traz amargura ao coração dos homens. Afasta, Senhor, todo sentimento de cobiça e ressentimento que procura nos derrubar. Que a inveja não encontre lugar em nossos ambientes, que o amor,
a humildade e a generosidade sejam as marcas da nossa convivência diária. Que possamos ser canais de bênçãos, dispensando graça e paz a todos ao nosso redor, mesmo aqueles que se levantam contra nós. Deus soberano, nos levantamos contra toda forma de bruxaria, encantamento e feitiçaria que tentam agir contra nós, nossa família, nosso trabalho e nossa vida espiritual. Clamamos que toda arma forjada contra nós seja destruída, que todo altar maligno que pretende nos amaldiçoar seja derrubado. Que todo malfeito lançado contra nosso nome, contra nosso lar ou contra nossos sonhos volte para quem o enviou, e que sejamos libertos das garras do inimigo pelo teu poder e misericórdia. Que o teu Espírito Santo nos envolva como uma muralha intransponível, protegendo-nos de todo o mal. Senhor, guarda-nos também contra as sutilezas do mal que se apresentam disfarçadas de amizade, de conselho, de palavras aparentes de amor. Que tenhamos discernimento para reconhecer a verdadeira intenção por trás das palavras e atitudes que tentam nos desviar da verdade. Dá-nos sabedoria para agir com prudência, para não sermos instrumentos do mal por meio da nossa própria fraqueza. Que nossas palavras sejam sempre de paz, mas que nossa firmeza em ti nos livre de sermos manipulados. Clamamos, Deus, por proteção para nossos filhos, que são preciosos aos teus olhos. Livra-os das ciladas que o inimigo levanta nas escolas, nos grupos sociais, nas redes sociais e em seus próprios corações. Que eles cresçam na verdade e no temor do Senhor, livres de influências malignas, e firmes na fé que os sustenta. Que a tua mão protetora esteja sobre cada um deles, para que nenhuma força contrária possa afastá-los do caminho da justiça. Pai da luz, abençoa nosso caminhar e nos fortalece contra as investidas da fofoca e da maledicência que tentam nos afastar uns dos outros, especialmente em nossas comunidades de fé. Que a unidade prevaleça entre os irmãos, que a humildade e o amor sejam as bases das relações, que as palavras ditas em segredo sejam transformadas em testemunhos de perdão e reconciliação. Que o teu amor nos una e que a tua presença seja sempre o centro da nossa comunhão. Deus fiel, sabemos que a guerra espiritual é real e que nossas armas não são carnais, mas espirituais para destruir fortalezas. Por isso, revestidos da armadura de Deus, nos colocamos em pé de guerra contra toda artimanha do inimigo. Declaramos que nenhuma fofoca, nenhuma inveja, nenhuma feitiçaria poderá prevalecer contra aqueles que são teus filhos. Que a tua justiça seja feita, que a tua paz reine e que a tua luz brilhe sobre cada caminho que trilhamos. Em ti confiamos, Pai, nosso refúgio seguro. Em ti encontramos força para resistir, coragem para seguir adiante e esperança para viver cada dia com fé renovada. Que a tua presença nos envolva como um manto de proteção, nos guardando de todo o mal visível e invisível. Que possamos sempre lembrar que aqueles que confiam em ti são como as águias que voam alto, protegidas do perigo e conduzidas pela tua mão poderosa. Senhor Deus de infinita misericórdia, aproximamo-nos de ti com humildade e reverência, reconhecendo que somente em ti encontramos verdadeira segurança e paz. Em um mundo onde tantas vezes somos cercados por falsidades, intrigas e desejos ocultos, buscamos a tua proteção que ultrapassa toda compreensão. Hoje entregamos a ti cada temor, cada angústia causada por palavras ferinas, por olhos invejosos e por obras das trevas que tentam se levantar contra nós. Suplicamos que a tua mão poderosa nos envolva, nos guardando de todo ataque espiritual, de toda fofoca maldosa, de toda inveja que corrói o coração humano e de toda bruxaria ou feitiçaria que se levanta para nos derrubar. Pai de amor, que as palavras que circulam em nosso nome sejam envolvidas pela verdade e pela tua justiça. Livra-nos das ciladas das conversas distorcidas, daqueles que usam a língua para construir muralhas de maldade e dividir irmãos. Que o teu Espírito Santo atue com força para desfazer toda maledicência, para converter o ódio em amor, a discórdia em reconciliação, a tristeza em esperança. Que possamos ser pessoas que caminham na luz, falando a verdade com mansidão, rejeitando toda falsidade que destrói e separa. Deus, cobre-nos com a tua sombra protetora, que nenhum olhar de inveja encontre brecha em nossas vidas. Que o sentimento de cobiça seja quebrado, que o orgulho e o desejo de prejudicar sejam eliminados dos corações daqueles que se levantam contra nós. Que o Senhor espalhe a tua luz sobre esses corações, mostrando-lhes o caminho da paz e da reconciliação, e que possamos, mesmo diante da inveja, manter um espírito de perdão e amor, confiando que o Senhor é justo e que cuida de cada detalhe. Senhor, rejeitamos toda obra feita nas sombras, toda feitiçaria, magia ou ritual que tenha como propósito trazer maldição, doença, fracasso ou desunião.
Que cada esforço contrário seja anulado pelo poder do teu Espírito. Que a autoridade do teu nome, Jesus, prevaleça sobre qualquer influência das trevas. Que as correntes espirituais lançadas contra nós sejam rompidas e que a liberdade conquistada pelo sangue de Cristo nos cubra, protegendo nossa mente, nosso corpo e nosso espírito. Deus, dá-nos olhos para enxergar além das aparências, para reconhecer os inimigos que tentam agir disfarçados de amigos. Que não sejamos enganados por palavras doces que escondem intenções ruins, que tenhamos discernimento para afastar-nos de toda influência negativa e que possamos agir com sabedoria em todas as nossas decisões. Que o teu Espírito nos guie em cada passo, protegendo-nos das armadilhas invisíveis que podem tentar nos afastar do teu caminho. Pai de bondade, protegemos também nossos lares, nossas famílias e nossos trabalhos. Que nenhum espírito de discórdia entre no ambiente onde repousa a tua paz. Que a inveja, a fofoca e as obras malignas não encontrem lugar para agir. Que cada ambiente seja tomado pela tua presença, que a harmonia, o respeito e a fé sejam as marcas de cada casa, de cada local de trabalho, de cada espaço que ocupamos. Senhor, fortalece a nossa fé para que não vacile diante das adversidades. Que possamos permanecer firmes, sabendo que não estamos sozinhos e que tu és o nosso refúgio e fortaleza. Que nenhuma palavra de maldição, nenhuma maldade dita às nossas costas, tenha poder sobre nós, pois estamos guardados pelo teu amor e pela tua verdade. Que a paz que excede todo entendimento guarde o nosso coração e a nossa mente em Cristo Jesus. Deus poderoso, enviamos nossas súplicas também pelos que sofrem com o peso da fofoca, da inveja e da opressão espiritual. Que eles encontrem em ti o conforto, a cura e a libertação. Que suas feridas sejam restauradas, seus corações renovados e suas vidas transformadas pela tua graça. Que cada um possa sentir a tua presença viva e ativa, trazendo esperança onde há desespero e luz onde há escuridão. Pedimos, Pai, que continues a nos guardar em todos os momentos, que possamos estar cobertos pela tua proteção divina desde o amanhecer até o cair da noite. Que o teu nome seja exaltado em nossas vidas, e que, mesmo em meio às lutas, possamos testemunhar do teu poder e da tua fidelidade. Que nada nos afaste da tua presença, porque em ti somos mais que vencedores. Pai eterno, fonte inesgotável de proteção e refúgio, chegamos diante de ti com corações rendidos e almas sedentas da tua paz que supera todo entendimento. Em meio a um mundo onde a maldade se esconde por trás de sorrisos falsos, onde a língua humana às vezes se torna uma espada afiada que fere, onde os olhos se enchem de inveja e os corações se entregam à escuridão das práticas ocultas, nós nos colocamos sob a tua poderosa guarda, confiantes na tua promessa de que aquele que habita no esconderijo do Altíssimo está seguro, protegido pelo teu amor inabalável. Senhor Deus, guardião dos justos, nós clamamos para que a tua mão forte se estenda sobre cada um de nós, blindando-nos contra as palavras que tentam nos derrubar, contra os olhares que desejam nosso mal, contra os atos de feitiçaria e bruxaria que buscam aprisionar nossa alma e nosso destino. Que as línguas que falam maldosamente sejam silenciadas pelo teu Espírito Santo, que os planos invisíveis contra nossa paz sejam frustrados pelo teu poder. Que o inimigo não encontre lugar para lançar suas flechas venenosas, porque estamos protegidos pela sombra do Todo-Poderoso, nossa fortaleza e escudo inquebrável. Pai, nos revestimos da armadura da fé e da justiça, rejeitando toda inveja que tenta contaminar nossos pensamentos e corações. Que a inveja seja desfeita pelo teu amor, e que possamos, mesmo diante de ataques, responder com mansidão e integridade, refletindo a luz de Cristo em nossas atitudes. Que nenhum sentimento malicioso possa crescer dentro de nós ou ao nosso redor, e que o teu Espírito Santo nos guie para sermos instrumentos de paz, generosidade e perdão em meio a um mundo muitas vezes marcado pela discórdia e pela rivalidade. Deus de sabedoria, dá-nos discernimento para enxergar as ciladas escondidas, os conselhos falsos, as palavras que vêm carregadas de engano. Que possamos ser alertas e vigilantes, não permitindo que o inimigo se aproveite da nossa fraqueza para nos desviar do caminho da verdade. Que a tua luz ilumine nossos passos, que o teu Espírito nos guie em cada decisão, protegendo-nos de toda influência maligna, seja ela visível ou invisível. Senhor, protegemos nossas famílias, nossos lares e nossos relacionamentos. Que cada casa seja um santuário onde reina a paz, onde o amor supera toda tentação de discórdia e onde a fé é firme e inabalável. Afasta, Senhor, toda obra de feitiçaria que busca desunir, adoecer ou enfraquecer os lares. Que a tua presença seja a muralha protetora que impede a entrada do mal em nossos ambientes,
e que cada membro da família sinta o teu abraço consolador e fortalecedor. Pai Todo-Poderoso, clamamos por proteção para nossos ministérios e trabalhos, para que nenhuma força contrária possa impedir o avanço da tua obra. Que toda artimanha maligna seja desfeita e que o teu Espírito conduza cada passo com sabedoria e graça. Que o inimigo não tenha poder para semear o mal nos nossos caminhos, mas que sejamos sempre fortalecidos pelo teu poder, perseverantes na fé e dedicados a ti. Deus da vida, suplicamos também por aqueles que foram atingidos pela fofoca, pela inveja ou por ataques espirituais. Que eles encontrem em ti conforto, restauração e esperança. Que cada ferida causada por palavras injustas seja curada pela tua mão. Que aqueles que sofreram injustamente possam sentir a tua presença restauradora e que suas vidas sejam reerguidas com a força que só vem de ti. Pai amado, coloca teus anjos ao nosso redor, para nos guardar em todos os momentos, para que nenhum mal nos toque, para que nenhuma arma forjada contra nós prospere. Que estejamos sob a proteção do teu sangue redentor, firmes e confiantes na tua promessa de livramento e vitória. Que a nossa caminhada seja guiada pela luz da tua verdade e que, mesmo nas adversidades, possamos permanecer seguros na tua paz. Senhor Deus, fortalece em nós a certeza de que tu és o nosso refúgio seguro, que a tua proteção nunca falha, que a tua fidelidade é eterna. Que possamos descansar em ti, sabendo que a tua presença nos cobre e nos guarda de todo o mal. Que a tua palavra seja nossa arma, nossa força e nossa proteção, e que a cada dia possamos crescer na graça e no conhecimento do Senhor. Senhor Deus, nossa força e proteção, confiamos plenamente em teu cuidado constante. Que a tua presença permaneça viva em nossos corações, renovando nossa fé e enchendo-nos de esperança a cada novo amanhecer. Que possamos caminhar sempre sob a sombra do teu amor, seguros e protegidos, sabendo que nada pode nos separar do teu abraço. Se esta oração tocou seu coração, eu convido você a se inscrever no canal, para que juntos possamos crescer na fé e no amor de Deus. Compartilhe este vídeo com familiares e amigos, para que mais vidas sejam alcançadas por essa palavra de conforto e proteção divina. Enquanto você está aqui, aproveite para assistir aos 2 vídeos que aparecerão na tela agora. São mais orações poderosas que irão fortalecer ainda mais sua caminhada espiritual. Que a paz de Deus, que excede todo entendimento, esteja com você hoje e sempre. Muito obrigado por estar conosco. Até a próxima oração.